Prog começou assim a se levar a sério, né? Que a gente gravou disco e fita demo, começou a tocar as nossas coisas, né, em rádio, etc. Nessa época, antes não tinha assim uma cara muito definida. A gente começou a definir quando a gente começou, eu e o Jance, a gente inventou essa banda, assim, essa cara do Magó, que é, não, quer dizer, não é a cara hoje em dia, né? Porque a cara nós três, mas a gente começou a querer fazer uma coisa que estava rolando na época na Inglaterra, que a gente gostava bastante, que era o Lurch, né? Crusty, que era um som que o Samuel Down gostava bastante, né, cara, também. Outras bandas em Curitiba gostavam também, que era um som bem underground, bem arrastado e bem pesado. E tinha a ver com metal, mas não era metal. Era um crossover de punk e metal, só que não tinha solo de guitarra. Quando tinha solo, era um solo minimalista, e o Magog hoje, até hoje é assim. E era bem pesado e bem dissonante. E a gente escutava bastante isso nessa época. E daí, até as nossas músicas do começo, ali, tipo Underworld, assim, Therapy, Milk, Sun Carriage, Milk, tudo isso daí. O Daisy Chainsaw, essas bandas a gente gostava bastante, assim. Era bem underground, pouca gente conhecia, assim. Até na Inglaterra, nos Estados Unidos, ninguém conhecia, por exemplo. Só na Inglaterra e lá. E a gente gostava e começou, então, a nossa ligação com o metal começou meio assim, indiretamente através dessas bandas que a gente escutava inglesas. Por 1989 começou uma coisa assim, meio pré-Magog, uns amigos tocando, etc. Mas foi em 92 que a gente começou a propriamente dita, assim, a banda propriamente dita. Não, eu acho que o Magog começou mesmo em 1989, porque na verdade aquela fita. Não, aquela fita que vocês gravaram. Era legal pra caralho. Era massa. Era uma coisa que naquele tempo já era diferente. Naquela época era já assim, despertava. Não tinha nenhuma banda no Brasil que fazia aquilo ali. A gente tocava country misturado com punk, com gótico. É, tinha coisa. Country mesmo, cara. Country com gótico, imagina. Não tinha. Tinha Buffalo Springfield. Buffalo Springfield. Vocês fizeram uma. Só que daí em 92 rolou essa revolução, assim, né? Da gente começar. 91, na real, né? A gente começou a escutar esses sons, assim, bem underground e tal. E daí a gente começou a banda, eu, o Jansen, daí o Márcio e o Pulga. E daí a gente começou nessa fase mais pesada, né? Mais, e bem, tiveram bem pesada, várias tal. Outras pessoas que tocaram uma agora. Daí, daí a gente lançou nessa época o... daí foi mudando. Entrou numa coletânea, né, no Curitiba Concert, que saiu pro selo One Hit do Alim Pimentel em 1992. Mas acho que você, desculpa, mas acho que você esqueceu o que eu acho mais importante, até que é o fato até da gente fazer a festa, né? É. Que é a fita demo que a gente fez do Tarsurfer. Então, é verdade. Desculpa. Né? Deixa eu volto. Volta, que é a gente fez uma fita pra tocar na rádio. Foi bem isso, né? É. A gente falou assim, cara, esse som aqui tá muito bom, gente. Foi aqui tem que tocar no rádio. Porque a gente tava escutando, porque a Estação Primeira aqui em Curitiba tava dando espaço para as bandas daqui, já tinha, já, já,
vinha dando espaço para as bandas de Curitiba há algum tempo. E a gente escutava várias coisas legais, até de amigos nossos, ou do pessoal mais velho, assim, de outras gerações. E a gente tinha acabado de ensaiar e tal. Eu fui a pé até, a gente gravou, né? Gravou a fita no Vitor, né? Ao vivo, né? Isso que foi mais legal, porque a gente pegou... Total, sem overdub nenhum, totalmente ao vivo. Sem nada. Mas a história foi assim. A história foi assim, tipo... Pô, tá todo mundo tocando na rádio aí, cara. A gente não tá tocando e nosso som é bom pra caralho. Vamos gravar essa porra aí. A gente foi pro estúdio e gravou. Fui lá na estação, entreguei lá pro Fernando, Tupã, e ele fez assim. E a gente, beleza, os caras vão jogar nossa fita no canto. No dia seguinte, liga o Elinho Pimentel pra mim. Porra, velho! Cara, preciso falar com você. O som da tua banda é do caralho, velho. Vou colocar pra rolar. Olha, liga agora o rádio. Lá liguei, tava tocando The World, nossa música. Porra! Vai virar hit, cara. E daí virou mesmo, porque ele começou a colocar fã com Underworld direto, começou a tocar aí direto. Ele fez aquele projeto, né, que foi o projeto do Curitiba Concert, que foram várias bandas tocando em vários bares de Curitiba, né, aqueles bares que eram só bares pra cover. Isso foi uma coisa bem legal, né, porque eram bares que só tocavam bandas covers, abriam espaço pra bandas de música própria tocar. Então a gente tocou no Hangar lotado, tocamos em vários outros lugares também, outras bandas. Foi uma ideia legal, o cara pegou assim, ao invés de colocar a gente tocando no underground direto, que era o nosso habitat, ele botou a gente pra tocar nos lugares que iam os patricinhos e os mauricinhos. E daí, de repente, os patricinhos e os mauricinhos começaram a curtir o nosso som. E eu acho que a coisa começou a crescer, né, assim. Daí a gente gravou o One Hit, daí em 92 foi uma coisa legal, porque nessa época também o Júnior do 92 Graus fez o Big e o Bloody Records, que eram os compactos de várias bandas, e isso foi um momento que deu uma estourada assim, em Curitiba, começou a aparecer na mídia nacional. Não que não tivesse aparecido antes, mas fazia tempo que não dava assim uma... E a gente tava no meio disso tudo, e daí a gente acabou se dando bem por causa dessa história, porque... Aí a fita foi parar lá em São Paulo, não sei, foi através do Elinho também, acho que foi parar lá em São Paulo. Aí o pessoal lá, a gente foi pra São Paulo, e acabamos tocando lá em São Paulo também. E daí a gente fez um clipe que tá perdido, que eu tô procurando a fita. Dois clipes, aliás, perdidos, fã. Qual o outro? Fã e o King of Rock and Roll, que nunca foi editado. Ah, bom, né? Esse aí também nem quero mais. Nem quero mais. Aí, agora você tem problema.